Somos reunidos em seu nome. Nós somos o povo do Senhor. Fomos reunidos em seu nome. Povo convocado pela palavra dos profetas, povo reunido em Cristo Senhor. Nós somos o povo do Senhor. Fomos reunidos em seu nome. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, estamos reunidos em nome de Deus para celebrar a nossa fé, a vida que Cristo nos concede. E para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, misericórdia. Onipotente e misericordioso, de quem procede a graça de vos servirmos fiel e dignamente, fazei-nos caminhar sem obstáculos para os bens por vós prometidos, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Filipenses. Irmãos, tendo em vós os mesmos sentimentos que havia em Cristo Jesus. Ele, que era de condição divina, não se valeu da sua igualdade com Deus, mas aniquilou-se a si próprio. Assumindo a condição de servo, tornou-se semelhante aos homens, aparecendo como homem, humilhou-se ainda mais,
obedecendo até à morte e morte de cruz. Por isso, Deus o exaltou e lhe deu um nome que está acima de todos os nomes, para que ao nome de Jesus todos se ajoelhem no céu, na terra e nos abismos. E toda a língua proclama que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eu vos louvo, Senhor, no meio da multidão. Eu vos louvo, Senhor, eu vos louvo, Senhor. Eu vos louvo, Senhor, no meio da multidão. Cumprirei a minha promessa na presença dos vossos fiéis. Os pobres hão de comer e serão saciados. Louvarão o Senhor os que o procuram. Vivam os seus corações para sempre. Eu vos louvo, Senhor, no meio da multidão. Eu vos louvo, Senhor, eu vos louvo, Senhor. Hão de lembrar-se do Senhor e converter-se a Ele. Todos os confins da terra, e diante dele virão prostrar-se todas as famílias das nações. Eu vos louvo, Senhor, no meio da multidão. Eu vos louvo, Senhor, eu vos louvo, Senhor. Ao Senhor pertence a realeza, é Ele quem governa os povos. Só ao Senhor hão de adorar todos os grandes do mundo. Eu vos louvo, Senhor, no meio da multidão. Eu vos louvo, Senhor, eu vos louvo, Senhor. Para Ele viverá a minha alma, há de servi-lo a minha descendência. Falar-se-á do Senhor às gerações futuras, e a sua justiça será revelada ao povo que há de vir. Eis o que fez o Senhor. Eu vos louvo, Senhor,
raio da multidão. Eu vos louvo, Senhor. Eu vos louvo, Senhor. Cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei, diz o Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse a Jesus um dos que estavam com ele à mesa: feliz de quem tomar parte no banquete do reino de Deus. Respondeu-lhe Jesus: certo homem preparou um grande banquete e convidou muita gente. À hora do festim, enviou um servo para dizer aos convidados: vinde, que está tudo pronto. Mas todos eles se foram desculpando. O primeiro disse: comprei um campo e preciso de ir vê-lo. Peço-te que me dispenses. Outro disse: comprei 5 juntas de bois e vou experimentá-las. Peço-te que me dispenses. E o outro disse: casei-me e por isso não posso ir. Ao voltar, o servo contou tudo isso ao seu senhor. Então o dono da casa indignou-se e disse ao servo: vai depressa pelas praças e ruas da cidade e traz para aqui os pobres, os aleijados, os cegos e os coxos. No fim, o servo disse: Senhor, as tuas ordens foram cumpridas, mas ainda há lugar. O dono da casa disse então ao servo: vai pelos caminhos e as nhagas e obriga toda a gente a entrar para que a minha casa fique cheia. Porque eu vos digo que nenhum daqueles que foram convidados provará do meu banquete. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, a imagem do banquete é usada muitas vezes por Jesus para nos falar do reino de Deus, para nos falar da alegria de fazer parte desta família de Deus, que é a humanidade congregada em nome da Santíssima Trindade para viver o amor, a misericórdia, para viver à imagem de Deus, para ser aquilo que Deus é
e que Ele nos ensina a ser pelo Seu exemplo. E o que vemos é este Senhor que convida toda a gente para o Seu banquete, que quer que toda a gente venha fazer parte da Sua festa, de tal maneira que Ele até diz, obriga toda a gente a entrar. Parece uma coisa estranha, obrigar alguém a fazer festa, a fazer parte do banquete. Comer e beber é bom e é um ato verdadeiramente humano, esta celebração da amizade, da fraternidade, da comunhão. O banquete, de facto, é o momento em que nos sentimos verdadeiramente quem somos, fazendo parte desta mesma família. E nós somos convidados para o banquete da família de Deus. A Eucaristia é a realização concreta deste projeto de Deus, desta imagem do banquete. Porque aqui nos reunimos, somos convidados, congregados, para celebrar a alegria de Deus, que é dada a cada um de nós. Para celebrar esta comunhão que construímos pelo alimento da Palavra e da Eucaristia. E é interessante repararmos como São Paulo, na Carta aos Filipenses, nos fala deste Deus que desce ao encontro de nós, faz-se um de nós, para nos mostrar como podemos encontrar o caminho da felicidade. E este Deus fazer-se como nós é assumir a nossa condição humana. Uma condição finita, contingente, que implica sofrimento e dor, mas implica também alegria e realização. E só somos verdadeiramente humanos quando todas estas dimensões estão presentes na nossa vida. Quando sentimos em nós o entusiasmo de lutar contra uma dificuldade. Quando sentimos a ânsia de ir mais longe, de encher o nosso coração, a nossa alma, a nossa vida de alguma coisa que nos realize, que esteja de acordo com aquilo que é o nosso projeto fundamental. E Jesus Cristo fez um de nós, assumiu a condição de servo, tornou-se semelhante aos homens, humilhou-se até à morte, viveu conosco, foi um de nós. Não para saber o que é que implicava o ser humano, porque Deus já sabe, já sabia. Não foi para fazer uma experiência, ah, eu nunca fiz isto, então vou fazer. Ah, eu vou experimentar isto, eu vou procurar esta emoção. Não foi para isso que Jesus Cristo fez homem. Não foi para sair, digamos assim, do conformismo de ser Deus. Estava aborrecido, ser Deus era sempre a mesma coisa, então vamos lá ter uma aventura, vamos lá descer à terra, viver com os homens para experimentar como é que é. Isso eram os que faziam as mitologias antigas dos romanos, dos babilónios, que punham Deus a vir aqui à terra para se divertir um bocadinho às nossas custas. Deus não veio à terra porque está aborrecido ou para se divertir às nossas custas. Deus vem à terra para nos mostrar que mesmo no sofrimento, mesmo na contingência, apesar da finitude da nossa existência, apesar de todas as nossas falhas e quedas, vale a pena viver como pessoa humana. E este projeto de vida humano é algo de glorioso, que vale a pena. Deus fez-se homem para nos mostrar que a vida vale sempre a pena, mesmo no meio das maiores desgraças. Mesmo no meio da escuridão. E nesta situação em que nos encontramos, agora com esta pandemia, em que vemos o número de pessoas a crescer, pessoas doentes a crescer, o número de mortos a crescer, em que vemos fábricas, escritórios, restaurantes a fecharem, vemos gente a ir para o desemprego, a não ter trabalho, a começar a ter fome,
e pensamos, e o que havemos de fazer da vida? E vale a pena viver assim? Andarmos de máscara na cara todos os dias, como que a impedirmos de falar, de sorrir, de nos comunicarmos? Vale a pena. Vale a pena porque estamos aqui a poder fazer o bem. Nem que seja só um bocadinho pequenino. Estamos com os irmãos a dizer-lhes que não estão sozinhos. Estamos, dizia o Papa Francisco, logo no início da pandemia, estamos todos no mesmo barco e ninguém salva sozinho. E é verdade, tanto vemos os ricos como os pobres a ficarem doentes e a morrerem. Porque, como não há medicamento ainda que seja eficaz, todos sofrem da mesma maneira. Mas todos estamos juntos e é esta comunhão que nos deve motivar a viver mais um dia e procurar em cada dia assumir as nossas responsabilidades, fazer o nosso trabalho, tornar o mundo melhor. Isto significa ajudar os outros. Significa estar atento aos outros. Significa ter em conta a dignidade e a vida dos outros. E pensar que todas estas limitações que estamos a sofrer não é por nós, é pelos outros. Para que evitemos ao máximo que mais pessoas fiquem doentes, que os frágeis venham a sofrer mais, que os mais fracos sofram mais por causa dos nossos desejos, por causa da nossa vontade, por causa da nossa liberdade, que não pode ser absoluta, porque pode ser opressora dos outros. E vemos Jesus, este Deus que se fez frágil, que se humilhou, que se deixou vilipendiar, que se deixou torturar, que se deixou limitar, que foi preso e morto, e fê-lo por amor, porque sabia que a causa dele valia a pena e que se queria salvar os homens, era esse o único caminho, um caminho de doação e de entrega. Olhemos para Cristo, acolhemos o seu convite para as bodas, para podermos enriquecer-nos com os seus dons, para levar aos nossos irmãos a esperança da vida humana e cristã. Irmãos e irmãs, oremos ao Senhor que convida todos os homens para o grande banquete que Ele preparou e digamos com alegria, ouvi-nos, Senhor. Pelo nosso Bispo D. António e por cada um dos seus presbíteros, para que convidem sem cessar todos os homens a tomar parte no banquete do Reino de Deus, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos governantes e por aqueles de quem depende a vida das pessoas e o bem-estar dos povos, para que abram o seu coração à voz do Espírito, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que põem os olhos e o coração em Cristo e procuram ter entre si os mesmos sentimentos para que a fé os sustente e a caridade os conforte, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por aqueles que levam uma cruz muito pesada, para que peçam a Jesus
que lhes dê força e os ajude, tal como ele foi ajudado pelo Cirineu. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que são convidados para a ceia pascal, que Jesus celebrou com os seus discípulos antes da paixão, para que nunca troquem este banquete por qualquer outro, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus e Pai Santíssimo, fazei que, respondendo com alegria ao vosso banquete, ao vosso convite, tomemos parte no banquete do Reino dos Céus, por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Senhor, fazei que este sacrifício seja para vós uma oblação pura e para nós o dom generoso da vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Nele quiseste restaurar todas as coisas e a todos deste a graça de participar da sua plenitude. Sendo ele de condição divina, aniquilou-se a si próprio e pelo sangue derramado na cruz deu a paz a todo o universo. Por isso foi exaltado sobre todas as criaturas e tornou-se para todos os que lhe obedecem fonte da salvação eterna. Por ele, com os anjos, os santos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, bendito que vai. Senhor,
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo António e com todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos que desde o princípio do mundo viram na vossa amizade, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. E fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai-me a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz.
Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de entrar em casa, mas de falar a palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Amém. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. O corpo
seu sangue, bebida verdadeira, viverá para sempre o homem novo que tomar deste pão e deste vinho. Viverá Senhor e o seu poder e as maravilhas que ele realizou. O Senhor deu-lhes o pão do céu. O Senhor multiplicai em nós, Senhor, os frutos da vossa graça, para que os sacramentos celestes que nos alimentam na vida presente nos preparem para alcançarmos a herança prometida por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco.
Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Jesus é presente, ai luz e perdão, e todo por todos se faz comunhão. Ave. Cantemos.